takeoff. Oi, gente, fazer uma imagem para vocês aqui da orla. Fazia tempo que eu não voava por aqui. Vamos lá fazer esse voozinho aqui pela orla da cidade de Itacoatiara. Valeu! Vamos lá, né, gente? Fazer esse voo aqui pela orla da cidade de Itacoatiara. Tá aí pra vocês, faz tempo que eu não fazia um voo aqui na orla. Dá uma passada aqui pelo cais, né? Informar pra vocês que o cais tá desativado, gente. Faz tempo que não estão utilizando aqui o cais, né? Parece que vai passar por uma reforma, mas até agora nada de reforma. Deixa eu abrir mais o diafragma aqui. Passando aqui sobre o casarão, né? Prédio histórico de Itacoatiara. Vamos lá, né? Ver esse cais que está desativado. É, tá aí o cais, né? Vamos voltar. Lá embaixo a Praça do Relógio. Quilômetros de distância. Matriz, né, gente? Que é um cartão postal de Itacoatiara. Essa igreja, né? Bonita. Estamos bem pertinho dela agora. Voando aqui por cima da matriz. O túnel. Túnel verde. Vou voar aqui meio por fora do túnel. Vou colocar aqui 60 metros de altura, né? Pra gente não ter nenhum. Pra não perder o sinal. Eu perdi um pouco o sinal aqui, mas eu consegui recuperar o sinal. Então, aqui é o Banco do Brasil, né? Aqui embaixo. Aqui é aquele prédio ali do pessoal do Ouro Verde, né? Lá na frente você tá vendo a igrejinha de Nazaré, né?
Tô perdendo o sinal aqui, deixa eu levantar mais o drone para recuperar o sinal. Essa é a nossa belíssima cidade de Itacoatiara, gente. Vamos empurrar o drone para frente, tá um sol bem escaldante. Sol de 4:30 da tarde, quente mesmo. Estou com 166 metros de altura, eu acho que estou muito alto, eu posso até baixar um pouco, né? Está muito alto. Deixar pelo menos com 100 metros, eu acho que está de bom tamanho, né, gente? Acho que a matriz está aqui, bem aqui embaixo. Aqui é a praça, né? Herculano de Castro e Costa. Vamos circular entre a praça. Ó, matriz está bem aqui embaixo de mim aqui, ó. E esse drone, ele tem um zoom, né? Ó, eu posso dar um zoom aqui, aproximar mais próximo da igreja. Esse efeito aqui foi com um zoom, tá? Bom, vamos voltar agora. Vou empurrar o drone para frente. Fazendo um voo aqui sobre a cidade de Itacoatiara, o centro. Aqui a orla. Você pode perceber que o rio já está baixando, né? Está secando. Vou baixar bem aqui nessa parte do rio seco aqui. Baixar o drone. Deixa eu tirar o zoom também para mim não me confundir, né, pessoal? Oi! Pessoal passando aqui. Vamos lá. Vamos baixar o drone aqui. Aqui a gente tem toda uma visão da orla, né? Ó. Né? Não, é porque eu tenho um trabalho para fazer agora aqui. Não tem como. Marquei agora 4:30 aí, tô esperando aqui. Só por isso. Bom passeio, bom passeio, bom passeio. Bom passeio, bom passeio. Bom passeio. Ei, oi. Olá. É, deixa eu voltar. O pessoal que estão passando aqui, o pessoal do... Amigos do Pedal. Tá aí, né, gente? Bonita, né? A orla de Itacoatiara realmente belíssima. Belíssima, belíssima. Vamos gastar essa bateria aqui na orla. Olha, um dia desse eu fiz um vídeo, né, aqui no Javari, e tava cheio aqui o rio, não sei se vocês lembram. Um dos últimos vídeos que eu fiz aqui na orla do Javari tava cheio, aí olha agora como tá bem seco, né. Comparar essas imagens aí com aquelas outras imagens, o rio realmente secou bastante, né. Agora indo até ali o galpão. Fiz um trabalho aqui recentemente, aqui nesse galpão da Armada, que é o estaleiro, né? Vou mandar um abraço pro meu amigo Clodoaldo. Gosta de assistir meus vídeos. Ó, que legal, hein? Passando aqui por cima do galpão
da Hermasa, da Amage. Fiz um trabalho aqui recentemente. Hoje domingo, tá tudo parado aqui, né? Ninguém tá trabalhando. Vamos lá. Ali é a rua João Valério, que é a rua da minha casa. Aquela rua ali. Rua João Valério. Vai embora. Isso aí, vamos voltar, né, gente? Retornar para minha base aqui. Agora eu tô voltando contra o sol. Por isso que tá dando esse reflexo. Quase que você não consegue enxergar, né? Mas deixa eu me posicionar melhor aqui. Olha aí. Bom, gente, agora eu vou aterrissar o drone. Deixa eu ver o ponto que eu vou aterrissar o drone, na verdade. Não, é aqui. Vou pousar no lugar certo, né? Entre essa árvore aqui, ó. Eu tô no meio dessas duas árvores, na verdade. Deixa eu ver se é isso. É isso mesmo. Tô no meio dessas duas árvores aqui, ó. Então vamos lá, né? Ah, eu tô me confundindo, eu não estou no meio dessas duas árvores. Aqui mais ou menos. É aqui mais ou menos, mais ou menos não, é aqui mesmo. Vamos tentar colocar o drone no meio desses galhos aqui. Olha essa visão aqui de Taquatiara, gente. A bateria tá pitando, tá querendo acabar a bateria. Vamos lá, né? Pousar o drone antes que a bateria acabe. Aí, pessoal, aqui tô eu, né? A bateria tá pitando. Na verdade, eu não carreguei as baterias, eu fiz um trabalho ontem e acabei esquecendo de carregar a bateria. Então vamos descer aqui. Valeu, gente, um abraço, se inscreve aqui no meu canal, compartilha, curte meus vídeos. Valeu!